para, hein? Não para as novidades, ó. Não para. Quartinho do papaizinho. Valeu, valeu a pena, né? Todas as dores de cabeça. Vale. Dá uma olhadinha isso aqui, ó. Cada detalhe, ó. Coisinhas que fazem a diferença. Chegamos aqui na casa. Sabonetinho já separado, isso aqui. O pessoal do staff chegou antes, já deixou pra gente, ó. Tomadinha. Mano, eu tava pensando nisso Toda agora, vez velho. que eu venho, eu passo um perrengue por causa disso aqui, ó. Mano, tomada é uma parada Os que, tipo caras já assim, não tem deixaram. como. Escovinha de dente, pastinha de dente. Ó, powerbank. Ó, carregadorzinho portátil. Já era, sem bateria nunca mais. Ó. E detalhe, né? Esse suporte aqui, cara. Ó, como eu disse lá no vídeo, jamais imaginei que o bodybuilding ia viver esse momento que a gente está vivendo hoje. E fico fe muito feliz em fazer parte de uma empresa que valoriza o atleta do jeito que ele merece ser valorizado. Ó, chinelinho. E digo mais, né, Odora, não Chinelinho. só os atletas, mas todas as pessoas envolvidas no time, né? Não, todos. Que estão aqui, ninguém. Atletas, treinadores, o staff que monta aqui, o pessoal chegou antes, já separou as casas, já organizou as casas, já vieram dias antes para deixar tudo organizado. Cada atleta tem um cartão que é integral, pois um limite de dinheiro para a gente gastar aqui. Então, quem não tem cartão de crédito, a integral já põe um cartão de Um limite crédito. muito bom, né? Carro para geral, entendeu? A academia nossa já tá paga mensal, para quem quiser vir passar o mês já tá pago mensal. A gente recebeu um, depois a Aline até mostra, não sei se você tá com um catálogozinho mostrando endereço de mercado, Sim, completo. endereço Apostila, né, de com tudo. farmácia, endereço de tudo que tá aberto 24 horas, o que não tá aberto. Tudo que tem Cara, aqui do lado pra gente fazer. assim, suporte nata. Tá? É para os caras Chocado, chocado. pegar o Não, top 1 do Olímpico. nata. Nata. A gente tá mostrando aqui pro ano que vem, os caras melhoram ainda mais, a empresa melhora Com mais. O céu é certeza, o mete limite. essa. Quartinho do papaizinho. Pô, suíte. Ah, moleque, tá enjoado. Banheirinha. Ó, ó. Que eu Banheirinha. posso passar o estresse que for, que dá para dar uma Não, não tem como. relaxadinha, ó. Banheirinho, tal. Chuveirinho. Chuveirinho. Animal. Ah, detalhe, a casa inteira climatizada. Inteira climatizada, Zero calor. casa top, cozinha gostosinha, quarto para todo mundo. Meu, e aqui, total de seis ou sete casas, entendeu? Então, cada grupo separado aí. Seis carros, mais ou menos, né? Exato, Por um aí. suporte gigantesco. Cafezinho da manhã, mingauzinho com frutinhas, Pô, esse daí tá vinho. avançado, né? Eu falei que aquele comparado àquele que você fez está mais profissa, né? Não, tem que Eu vou, admitir não, eu vou que fazer um dia para você. você dominou essa arte aí. Também, né, pô? Não, É, 20 anos. pô, se você não fizesse isso aí bem, eu ia falar, pô. 20 anos fazendo rango, né? Agora, oficialmente, o dia 1, né? Dia 1. Agora já vamos fazer mercado de vez com todos agora. Depois situar, ir pra academia. Primeiro missão é acordar o Brunão, né? O Brunão marcou 7 horas da manhã pra acordar Beleza. todo mundo, são 8h13. Leandro Oste veio do futuro para fazer as previsões do Mr. Olympia 2023. E ganhar um bolão. Verdade. Vai rolar, né? Vai rolar? E vai ser caro. Vai ser a partir de quanto a aposta? 100 doletas. Caraca. Nós estamos aqui na América, né, cara? Não podemos. Benjamin. Um Benjamin. Tipo isso. Caramba, Você tá cara. acostumado com garupa, né? Não, eu tô acostumado com Esquece coisa mais isso. light, mais de boa. É isso. Muito conteúdo? Muito conteúdo Podcast? bom e tentar transmitir essa energia massa dessa casa, dessa galera que tá aqui pro vídeo, meu. Esse é o seu desafio, Braguinha. Não, tamo aí. Vamos mostrar tudo. Muito massa. Brunão. Trabalhar. Tá pelado? Tá pelado? Gostoso! Ai, gostoso! Tá dormindo, gostoso! Ai! Ai, Olha o que deixa eu tenho eu. pra você aqui, ó. Um glúteo. Bora! O glúteo trabalhado com gota. Um
Pra galera... pra galera que queria saber como que acorda essa bicha. O que esse negro rapariga tomou pra ele acordar desse jeito? Eu acordei às 6 da manhã, irmão. Você tá ligado? O Rudy não dorme não, é que nem coruja. Foi tirar leite, né? Ah? Foi tirar leite de boi, né? Tirar leite de boi. De jacaré, só assim. É isso, mano. Bora pro mercado? Simbora, gostoso. Bom dia, mais um dia. Bom dia, acordando mais um na dia. Motivação. Bom dia. Motivação do Bruno. Ai. Foi no espelho. Ui. Olha essa muda aí do fone. Nossa, pelo Deus. Dá o check no shape, o check. Dá o check no shape aí. Mais um dia acordando grande, né? Tá aqui, 140 aqui, Bruno? 140. Caralho, 140 aqui. E ela tá segurando, ó. Não, de boa. Eu adoro vir aqui fazer isso aqui, gente. Na minha casa não tem roladinha. Aqui tem vários crocodilos. Ai. Bom dia, mundo. Bom dia, mundo. Ei. Sempre falo pra você. Nada é impossível pra Deus, mas como você não é Deus, é impossível pra você. Tchau. Ai! Carne. Eu tô pra carne, gente. Carne é melhor, né? Carne. Não, chega de comer frango. Cheio, frango. Carne dá mais energia. Tanto que a gente vai trabalhar, fica pra lá e pra cá. Como é que é o negócio da vaca que você falou? Vaca aqui? Gato. Gato-vaca? A expressão do gato. Faz gato a vaca aí. Gato-vaca? Fazer a mobilidade da coluna. É, vamos fazer depois de chegar lá. Faz aí pra gente ver como é que se faz gato-vaca. Não precisa fazer no chão. Você pode fazer em pé. O mesmo movimento que você faz aqui, ó. Esse movimento de você retrai e depois abre o peitoral. Mobiliza a coluna. Gato-vaca. Valendo seu contrato. Não, mas calma, tem que ficar de lado. Lado, meu. Volta. Bundinha. Hiperextensão. Tem que botar o... As costinhas. Faz direito. Ó, pensa, tem um fiozinho puxando suas costas. Você sabe que você tá aqui, não quer ser atleta, né? Porque você é criador de conteúdo. Agora sim, é isso mesmo. Mudou? Não, o vídeo desse vídeo aqui já fechou lá em cima. Lá em cima já foi a parada certa. Se você, como atleta, você não estaria aqui tudo pago. É. Tudo certinho. Poder, criador de conteúdo, você tá aqui. Tem entradinha pra noite. Toma. E ainda tem o quê? Baile de galo. Tem baile de galo, vende. Colocou, tem um. A gente passa. A gente passa o Paytrack. Pra comprar. Ah, deixa eu ir no banheiro. É de blade rico, mano. Isso. Você falou certinho em inglês. Paytrack, né? Tá fazendo aula, né? É. Agora vou usar só. Tu quer o leitinho? Quer leitinho? Quer? Leitinho da vaca? É? Aqui eu vou te apresentar, eu não sou dessa marca aqui, mas eu sou da outra, né? Nos acima de 100 quilos. Aí tem essas opções, essa opção aqui, ó, sabor de chocolate, mogango, que é aquela pessoa que tem a língua portuguesa. Mogango. Peraí, o que tem língua presa? Espana aí. Aqui é o Leandro, não, aqui é o Leandro apresentando, ó. Essa é. Bom dia. Pessoas, paga vocês, tem algumas opções. Mogango. Sabão de coco, chocolate. Rude. Você vai deixar isso passar? Eu tô. Rude. Olha a manga aqui, ó. Rude. Paga com isso. Vou pegar chocolate. O Leandro Austin, o Vini. Quem mais? Deve trazer o Vini também. Bom dia pra vocês. Você parece gostoso. Agora eu vou subir o vidrinho aqui que minha pele não aguenta o sol muito tempo. Meu pé tá muito frio. O ar é o piloto, tem que mandar o ar condicionado aqui pra trás. Já foi mais. Já foi mais. Já foi mais. Eu tô acordando agora. A beleza vai melhorar ainda, né? Na hora que eu despertar também, gostosos, que o Botox começar a agir. O Botox? Esse Botox não dura muito tempo, né? Dura, pô, 3 meses. Mentira. Pô, pessoa normal, pra nós é 15 dias. Galera, estamos aqui no Omar Bruno Santos, a comitiva. Essa é a comitiva de filmagens, criadores de conteúdo e... o staff foi buscar os atletas e vocês hoje... Vou entender como vai ser o carb up, os alimentos escolhidos pelos atletas, os produtos, as variáveis que eles têm aqui, os produtos diferentes que eles têm, então fiquem ligados, porque Shopping Walmart
Bruno Santos sendo Bruno. Bruno sendo Bruno. A compra do Bruno. Vai ter fitness esses dias? Tem óbvio, conversa? Óbvio, a pele. Tá quase no batuque no palmo, mas... Ah, a gente, a rotina vai manter, vamos tentar treinar o máximo que a gente pode, claro, sabendo que a prioridade é os atletas, com tudo em volta dos atletas, treinar eles, puxar, vamos também avaliar em que posição todos se encontram, tanto físico como mental, mas a gente vai tentar manter a nossa rotina boa, mas fiquem ligados porque se a gente está aqui é por uma causa bem maior, é representar a Integral Médica, temos bastante conteúdo, Barguinha vai colocar aqui em primeira mão, temos podcast, o documentário também está a ser feito para os atletas, onde vocês vão entender como é que é o mindset de cada atleta para estar onde está hoje, no topo do game, que é o Mr. Olympia. E o Brunão, Donaire, estão dando seguimento em tudo, a condução, então, por favor, sigam aqui no canal da Inter, que é com o Braguinha, não está nem dormindo para trazer o melhor conteúdo para vocês, com a melhor qualidade. Por favor, deixa aqui uns comentários já, de primeira, antes de seguir o vídeo, para o Braguinha, o cara está a trampar, nem banho está tomando. Caralho, aí te fodeu. E aí tu tá mantendo uma dieta de quantas calorias mais ou menos, você acha? Caralho, a gente tá comendo pouco ainda, tô mantendo a mesma quantidade que eu tava lá no Brasil. Okay. 4 refeições no dia. Só ontem que eu comi 6, né? Mas as 6, mas né? 6 do avião vale 4 minhas normal, que é pouquinho, né? Então vou manter a mesma linha que eu tava fazendo no Brasil. Quero treinar todos os dias aqui também, até conversando com o Donário ontem, pra gente achar um encaixe aí pra todo dia treinar antes de começar a produção de todo mundo, pra gente já ficar livre e ficar empenhado realmente nos atletas que vão competir. Que esse foi o ideal, vir aqui, acompanhar todo mundo, fazer um trabalho incrível em cima dos atletas aí, de cada um deles, tá todo mundo muito próximo, então a logística foi muito boa para poder fazer todo esse trabalho, então vai ficar muito fácil pra gente administrar o nosso treino e dar prioridade sempre pra eles. Obrigado, meu amor. Isso aqui, sabe que planta é essa? Sabe que planta é essa? Lecome. O crédito que a Integral colocou no cartão de todo mundo. Então coloca um cartãozinho que a gente pode ter de gasto aqui nos próximos dias. Ó. Os caras jogam no cartãozinho pra gente. Esse cartão aqui é temporário, enquanto a gente estiver aqui. Pode comprar em qualquer lugar, né? Comprar em qualquer lugar. Farmácia, mercado. Joga um créditozinho pra gente fazer compra. Barato. Cada um. Pode mostrar o créditozinho? Pode. Né? Cada um. Cada um, além de tudo, ganha suporte pra você gastar com comida. Que é gostosinho, se fizer uma... qualquer coisa que você coloque é gostoso, mas uma pipoca zero sem gordura, isso aqui pega o tempero na pipoca. Geralmente não pega, né? Quando e você faz natural. E ele não tem sódio, né? Ele tem não, sódio? É bem pouquinho. É só o sabor, uhum. Né? Nada, ó. Gostosinho. Super bem instalada, viemos fazer nossas compras, comprar nossos alimentos para todas as refeições da semana. Estou muito otimista, muito feliz de estar aqui, como sempre. Energia lá em cima, de verdade assim, hoje eu fui fazer cardio 5h30 da manhã, tudo escuro. Achei que eu tava no Brasil, né? Dei só amanhece umas 7h30. Conheci, né? Tudo, é. Só amanhece umas 7h30. Conheci todo aquele pedaço ali da região do condomínio, né? Vi mercado, vi tudo que tava mais próximo, mas tava tudo fechado. Só tinha eu na rua e alguns carros passando. Mas assim, extremamente feliz de estar aqui. E agora é só seguir o processo direitinho pra chegar o grande dia com boa classificação. E por enquanto ainda nada, não pegou nada da dieta, né? Não, eu cheguei agorinha, só peguei shampoo,
creme de cabelo, essas coisinhas. Uma enzima ali também, uma, né? Uma enzima digestiva, isso. Pro bodybuilder, esse aqui é o passeio, não, né? Não, esse aqui é... E só tinha essa, tu acredita? Tava me esperando. A última. O Moraes estava querendo ontem também, não achou? Não achou? Não, então. Privilegiado. Eu divido a minha com ele. De Itajaí pro mundo. De Itajaí pro mundo. É isso aí, mano. Mó felizão em estar aí com a galera, curtindo esse momento especial pra eles, pra mim, muito mais pra eles que vão representar o nosso país aí. E bora meter marcha, né? Chegou bem, fez boa viagem. Daquele jeito, né? Primeira vez nos Estados Unidos, né? Primeira vez. O que você tá achando do mercado? Ah, surreal, né, mano? Caralho, o cara fica até bobo, né, mano? É o passeio do bodybuilder, é esse. Porra, né, mano? O cara fica mó feliz, aqui tem muita variedade, né? Muita coisa boa. Top. Dieguito. Pimenta. Pimentita? Sim, foi bom. Muita turbulência. Turbulência? Sim. O avião indo... Ficou com medo? Sim, já me deu medo. Isso que eu não sou nervioso, mas me deu medo. Dei um grito forte. É? Sim. E agora você vai comprar refeição para quantos dias, mais ou menos? Uns 2 dias, mais ou menos. E tocar banho dele, ó. Como se chama? Qual é o nome? Abóbora. Abóbora? Abóbora. Abóbora. Calabaza, ele diz em Colômbia. Calabaza. Aqui chamamos algumas coisas. Como está aí, o Diego? Espinacas. Turkey. Turkey. Gosta de um turkey? É bom pra caralho. Pocho, frango. Aspárragos, que eu gosto, porque ajuda muito na diurese, certo? Certo. Abacaxi. Mamão, arroz, básico. E você, Cruz, tá também aí já no plano, né? Já, limãozinho, banana, abacaxi, abacate, frango, maçã, arroz. Falta aquele pãozinho top que eu já comi daqui, puta que pariu, bom pra caralho. A parte de cookies ali, nem pensar. Não, né? Porra, como que eu vou comer com o cara na casa lá, mano? Dá, né, mano? Porra, tadinho. Depois do campeonato é outra história. Aí é outra pegada, né? Já tem alguma coisa que você ficou impressionado aqui no mercado? Tipo, você olhou e falou, putz, isso aqui me impressionou. Porra, cara, a qualidade das frutas, cara. A qualidade dos alimentos é impressionante. Das carnes. Salmão fresco. Salmão? Impressionante, cara. Muito diferente do que a gente vê no Brasil. Esse é o teu. 117, tá fácil. Tá de boa. Vai, tá desnutrida? Eu tô, hein? Resolva o seu problema. Não, mas não tem um pedaço pequeno, cara? Muito grande isso aqui pra mim. Estamos na América, meu. Isso aqui não tem esse pedaço pequeno, não. Não, tem sim. Não, é muito grande. Não, é muito grande. Olha isso aqui, não, imagina. Não. Vai dar mais nos campeões. Não dá pra dividir? Dá gostoso. Tá quebrado aí, ué. Feito na hora. Olha o craque. O negócio tá bom. Porra, Ossi. Próxima vez você faz consultoria com o Donário. E aí você vai ter todos esses benefícios. Isa Pessini, nossa Miss Olímpia Biquíni, Cruz e o Diego. É o Diego que tá nessa casa, né? Então tá os três. Eu vou invadir já, não tô nem aí. Será? Que eu vou ser bem atendida? Que eu vou ser bem atendida? Oi, tudo bem? Oi, Diego! Tudo bem? Estamos invadindo a casa. A Isa tá aí? Isso? Saiu. Um pouquinho, o Cruz. Ô, Cruz! Tudo bom? Tudo bem? Tudo bom. Invadindo a casa, mostrando pra galera. É isso aí, fala galera. E aí, Miss? Tudo bom? Tava lá no quarto. Tudo bem? Tudo bem, você? Tudo jóia. E aí, pessoal? Vamos... Instalada? Nossa, finalmente, porque... Quando eu vim pra cá, foi uma loucura, né? Que eu fiquei 4 dias só em aeroporto. Então, não vi a hora, tipo, de chegar e ficar aqui. Ficou 4 dias só no aeroporto? Praticamente, porque eu saí do Brasil no domingo... Aí cheguei à noite em Pittsburgh na segunda, aí terça eu fiz a reunião, só que aí, tipo, no outro dia, 4 horas da manhã, eu já tava no aeroporto de novo. Sim. Aí eu cheguei aqui na quarta. Agora tá instaladinha. Agora sim. É isso aí. Ô, Cruz, tá indo treinar? Tô indo treinar agora.
Vai treinar o quê? Oi. Treinar. Oi. Invadimos a casa. Treinar ombro com o Diego e depois treinar a Fran daí. Sim. Ah, a gente vai. Daqui a pouco a gente tá lá também. Legal. E aí, amiga? Tudo certo? Gostando? Nossa, primeira muito. Vez nos Estados Unidos, é, né? É, isso aí. Que emoção. Minha primeira vez aqui em Orlando. É? Orlando nunca vim também. Nossa, é maravilhoso, muito. Né? Da hora. É isso. E olha a infraestrutura da casa. Não. Tem até uma piscina, olha lá. Tem jacaré, tem cobra, tem tudo. Tem jacaré. Por isso que tem essa tela. É. Né? É bem seguro, tem. Confia. Acredita. Acredito, o jacaré faz assim e cai a tela. Não. Aí eu hoje caiu descanso de treino e eu tenho um descanso de cardio na semana, né? E aí eu coloquei, deixei pra cair hoje pra descansar. Mas a semana foi bem loucura. E realmente hoje. E também, eu acho que a mudança de clima, que eu tava em Pittsburgh, lá tava muito frio. Lá tava tipo 6 graus. Aí eu chego aqui esse calor. E aí eu acho que eu fiquei um pouco resfriada por isso. Mudança, da mudança de temperatura. Né? Tá um dia muito frio, outro quente. Eu saí de lá, tava muito frio. Aí eu cheguei aqui, porque aqui nunca tem inverno, né? Aqui é calor sempre. Mostra pra galera qual foi a parte que você mais gostou da casa. A cozinha, né, gente? A cozinha é onde eu mais vou ficar aqui. Então, aqui eu já tô vendo o meu pós-competição tomar esses whey, as barrinhas ali, já tô de olho. Aí aqui é a nossa dispensa, aí aqui ficam minhas coisas. Como eu cheguei primeiro, eu já comprei um monte de coisa. Né? É, peguei um pedacinho aqui pra mim, aqui eu acho que eles vão depois no mercado comprar mais coisas. Aí aqui, geladeira, já deixei minhas refeições. Aqui também é minha, são onde eu deixei as minhas coisas separadas, e aqui é do Cruz, aqui é o Diego. Aí aqui já deixei algumas refeições prontas. O que tem nessas refeições aí? Na verdade, não as refeições, né? Eu deixei, tipo, a proteína, tilápia. Só pra variar um pouquinho de tilápia, a Isa nem come tilápia. Mas tem salmão na minha dieta, gente. Olha. Aí salmão também, mas aqui eu acho que acabou. Que eu usei agora, aí vou ter que fazer mais depois, sim. E arroz. Tô comendo arroz agora, salada. Tá comendo carbo? Tô. Tem 2 refeições de carbo no dia. Aí aqui chá, que eu deixo pronto pra ir bebendo, chá de hibisco. Que eu vou revezando com a água. E a suplementação, que eu tô tomando Hilger de pré-treino. Por enquanto eu tô tomando Hilger, mas semana que vem eu paro. E whey, eu tomo pós-treino também. Qual whey você tá tomando? Whey? Na verdade eu tomo ISO. Aí isso aqui tá o 100% que o ISO tá lá no quarto. Aí eu tomo ISO. E tem aqui glutamina, as coisas são do Cruz. E o reforço também, eu uso todos os dias, principalmente agora, né? Deu essa imunidade, né? Aí eu aumentei um pouquinho, porque eu tomava só de manhã, e agora eu tô tomando de manhã e de noite, pra dar uma ajudada. Ah, você usa o dia. É. Aí quando eu acordo e antes de dormir também. E o meu quarto, gente, meu quarto é da Mulher Maravilha. Que eu peguei o quarto. Aqui tem os quartos temáticos, né? Ah, lógico que a gente quer ver, eu quero ver. Olha, na nossa casa não tem o quarto da Mulher Maravilha. Aqui tem 2 quartos temáticos. Ai, que legal. Aí aqui fica o quarto do Diego. O quarto maior deixei pro Cruz e pra Dan. O Cruz falou assim, pode escolher o quarto. Eu falei assim, se eu for escolher, eu quero ficar com o maior. Mas aí, pra eu ser justa, tem que ser pro Cruz, né? Se for por proporção de tamanho. Aí o quarto deles ficou aqui. Aqui ficou o meu. E assim, ó. Os nominhos na porta. Olha! Que legal! Aí tem um... Aí aqui estão minhas coisas. Essa mochila maravilhosa da Integral que eles deram pra gente. Nossa, que linda! Gostei. É da Congo Pack. Com os homens e tudo. Aí já coloquei minhas coisas de treino aqui também, pra quando for pra academia. Mas é horrível de descanso porque... Você foi meio perdida. É, eu tô vendo todo mundo indo treinar, eu quero ir treinar também. Aí eu falei pro James, posso fazer um cardio? Ele, não, dorme. Aí eu... Sabe, aí todo mundo chegou hoje, aí eu tô, né, ansiosa, quero também estar com o pessoal. Sim. E aí... É, mas é importante descansar, é, né? É, não, principalmente tá agora. Mas aí caiu, parece, tipo, no dia exato, assim, tirar o dia de descanso pra isso hoje. Sim. Aí eu vou tentar descansar o máximo, porque aí amanhã já tem treino. Aí amanhã eu já treino com o Cruz, que eu tava treinando sozinha esses dias. Aí descansar bem, né? Pro treino de amanhã. Sim. Ainda mais que é glúteo. Música.
Vamos agora na casa da nossa rainha, que está prestes a defender o tri. Sim, ela está em busca do tricampeonato. E, gente, é lógico que a gente ia passar aqui na casa dela para saber como são os preparativos, o que, que ela está fazendo, como que está o dia dela. Vamos invadir. Eu sei que todo mundo quer saber o que, que a Franciele Matos está fazendo. Olá! Invasão! Tudo bem? Oi, amiga! Como é que você tá? Bem. Tudo bem? Falei, nossa senhora, precisando de visita. Entra, gente. Ó, estamos entrando, então, todo mundo pode aqui entrar. Pra saber. Sejam é bem-vindos à minha residência. Ah, muito bem, né? Amiga. Tudo bom? E esse suporte, hein? Ah, incrível, né? Nossa, olha que... Na verdade, assim, desde que a gente saiu de casa, a gente já viu que esse ano seria completamente diferente pra gente, né? Então, assim, tá sendo uma experiência incrível, né? Toda essa cobertura, ter Integral Médica aqui com a gente, com esse suporte, é algo que eu nunca tinha visto. A gente se sente realmente um comitê olímpico, toda né? Toda a delegação brasileira embarcando junto. Incrível, é assim, algo que a gente nunca viu. E a gente vê a valorização do atleta, né? A gente vê a valorização através dessa marca que tanto acredita aí no nosso esporte, né? Incrível. Dá ainda mais motivação pro grande total, dia, né? Total, com certeza. Chegar aqui, já ter essa estrutura, tudo preparado. Já tinha tudo aqui, eu falei, meu, que incrível, né? Boa e aí demais. Você tá com essa família, né? Essa família por enquanto, tá só a Giovana, o William e o Gabriel estão chegando agora. Estão chegando. Acho que mais uma meia horinha eles já devem estar por aqui. Eu falei, meu marido, cadê meu cozinheiro oficial? Tá se sentindo desfalcado, na verdade, com o William que cozinha, né, amiga? Tô fazendo a tilápia, ali já fiz a tilápia, fiz um, né? Mas assim, ele é um ótimo cozinheiro, ele sabe o jeito que eu gosto, o ponto que eu gosto, então é diferente, né? A gente se sente mais né, amado nessa ah, é parte muito bom, final, né? Vamos gostoso. Mostrar um pouquinho pra galera, você tá então vamos. Aqui num apartamento, aqui no condomínio, né? Com a sua família. Uhum. Já tem a geladeirinha, né? Essa geladeirinha já. Maravilhosa. Nossa, com o My Way. Não, meu Deus, incrível, né? A gente chegou aqui, já tinha todos os suplementos, falei, meu Deus! Trouxeram do Brasil, já trouxeram tudo pra gente, aqui tava tudo equipado, a casa já tava preparada com tudo, já tinha água, já tinha tudo na casa, então assim, incrível. Ó, tô fazendo a minha... O que você tá comendo aqui agora? Arrozinho com tilápia? É, arroz com tilápia, que é o meu pré-treino, né, vou fazer essa refeição aqui, essa minha terceira refeição com carbo, aí provavelmente as outras serão com carbo bem baixo, uhum. Até porque a gente ainda tá vendo como é que o corpo tá reagindo, né? A gente chegou eu cheguei de viagem ontem à noite, então retenção líquida, agora que eu vou treinar, agora que eu vou ver como é que o corpo tá, amanhã o coach vem, a gente faz aquele check-in, né? Então, assim... Vem, amanhã ele vem, então, assim, a gente vai conseguir ver como é que o corpo vai estar, então vai ser assim, melhor, mais assertivo, né? Eu falei pra ele que todo dia de manhã agora eu gostaria que ele estivesse avaliando, porque agora nós temos aí 6 dias do campeonato, então tudo que a gente puder aí, né, tá fazendo em conjunto, com certeza vai ser sim, muito melhor. Principalmente eu gostaria que eu fiz, né? Com é, sentir, ver qualidade de pele, que é diferente sim, pelas fotos, sim, né? Esse acompanhamento de perto é bem legal. As bandeiras, né, não, decoradas. Não, incrível. Ah, um espaço muito amplo aqui, né, maravilhoso. Aqui dá de frente com o parque ali também, ó. Ah, que delícia. Nosso ambiente muito gostoso também. Bem tranquilo, né? Pra dormir, fantástico. Não sei se vocês chegaram a ver, mas, meu, a Integral preparou muitas coisas com muito carinho pra gente. É, assim, incrível. Incrível. Essa mochila ficou maravilhosa. Ficou incrível, né? Ficou top demais, né? Nossa cara, né? É, nossa cara. E como é que tá a rotina nesses últimos dias? Você tá fazendo... Vai treinar até que dia? O cardio? Eu acho que eu vou treinar todos os dias agora. Porque ontem foi um dia de descanso, porque eu saí de casa 4 horas da manhã, dormi 2 horinhas, então isso também deu uma bagunçada. É, dormi 2 horas, a gente pegou o voo e já veio direto. Daí ontem que eu consegui dormir... Nossa, dormi 10 horas seguidas. Na hora que eu deitei na cama, eu falei, pronto, dormi. Eu e a Giovana apagamos, até dormimos juntas ali, né? A gente apagou, porque assim, a gente tava muito cansada. Aí, como eu andei muito no aeroporto, ontem nem fiz cardio, só vim pra casa descansar. E hoje que a gente vai fazer esse treinão ali, né? A gente vai fazer um treino de membros inferiores pra já dar uma soltada, jogar o glicogênio pra dentro do músculo, que eu acho que agora vai ser bem importante, né? E daí treinar vou treinar Cruz, todos né? os dias, vou treinar com o Cruz. Por isso tô comendo bem, né? É. Aí a gente vai treinar todos os dias até na quinta, né? Sim. Treino amanhã também, treino e nessa segunda. Fase, assim, dos últimos dias, você tá usando a suplementação? Tô, continuo usando. Eu gosto muito de usar o pré-treino. Tô usando o whey ainda na última refeição, creatina. Eu gosto muito ômega 3, vitamina C da Integral Médica, são Vitapuri também, são suplementos que eu nunca deixo de usar, mesmo até na reta final. Sempre uso, até para manter ali a saúde, manter tudo em dia, né? A gente precisa disso também.
E aí tá tudo pronto, biquíni, sandália. Tá tudo, mas não tudo... vou mostrar nada. Não, não pode. Foi segredo, segredo, segredo. Não, mas tá tudo prontinho já, assim. Eu, esse ano eu tô muito tranquila, eu tô muito feliz, assim, porque eu acho que eu consegui fazer tudo com antecedência. Então não foi nada na loucura, sabe? A gente teve tempo pra fazer tudo, assim. Então eu tô bem feliz, tô bem contente com isso. Porque às vezes a gente começa a deixar muita coisa pra reta final, você se sobrecarrega e fica nervoso e tal. Então assim, tô super calma, tô super feliz. Eu acho que agora é realmente curtir esse processo, né? Que eu acho que pro atleta essa fase, ou você curte, ou você deixa passar em branco. Então assim, eu quero muito curtir cada segundo, cada minuto que eu tiver nesse palco, que eu tiver lá. Porque eu trabalhei o ano inteiro pra isso, né? Então assim... é muito emocionante até ficar um ano sem competir. Então, assim, é um momento que eu esperei o ano inteiro, né? Então, quero estar lá de corpo, alma e coração, representando as marcas que acreditam em mim, principalmente a Integral Médica, né? A minha família, os meus fãs, todo mundo, né, que tá ali sempre torcendo pela Fran. Eu acho que é isso, né? A gente fazer jus, fazer por merecer tudo isso. E é incrível. Vejo a hora de estar no palco até. E olha, pro público que tá assistindo, o que eles podem esperar da Franciele Matos sexta-feira que vem, naquele palco? Amiga, eu acho que eles não estão preparados porque eles vão ver nesse palco, porque assim, a minha evolução foi absurda. Todas as falam, ah, mas o que, que você tinha pra evoluir? É, às vezes eu fico pensando, tipo, como que algo que já é tão perfeito, meu Deus, mas consegue melhorar ainda a mais, né, Fran? A gente conseguiu, a gente vai trazer uma cintura mais amarrada, a gente vai trazer uma perna um pouquinho maior, mas não é aquele maior agressivo, é um maior mais bonito. A gente vai trazer um V-taper no geral ali muito mais bonito, um glúteo ainda mais trabalhado. Então, assim, isso que a gente vai trazer, o superior também mais trabalhado, então levando o condicionamento no ponto certo, nada de entrar muito dry, entrar muito hard, que não é isso que eles querem, isso não é categoria wellness. Então assim, é trazer o que eles querem pro palco, beleza, feminilidade, é, desfile, beleza, e acho que é tudo, né? O pacote é um espetáculo, completo. É um espetáculo. A hora do show. Ai, eu tô tão ansiosa pra te ver. Ai, bom demais. Tava querendo muito te ver pessoalmente também. Eu também, viajada, toda vez que ia lá, você não tava por lá, eu falei, pô, cadê a Aline? Faz falta, né, amiga? Sim. Ah, mas agora a gente tá aí todos os dias. E vamos te acompanhar lá no treino, com tá? certeza. Vamos, sim. Vamos colar em você. Vamos, com certeza. Eu quero todo mundo por perto. Essa energia que a gente precisa, né? Sim. O Rudy também tá comigo nessa reta final, assim. A gente tá muito próximos também, né? Então, tá sempre ali comigo. Ele é aquela pessoa que manda mensagem amanhã. Fran, como é que você tá? Como é que tá a cabeça? Então, assim, o Rudy é uma pessoa que, meu, se tornou aquele meu melhor amigo, sabe? Uma pessoa... Então, eu falo pra ele, você é meu anjo da guarda, hein? Então, assim, todo dia de manhã ele já me manda mensagem. À tarde, Fran, à noite, como é que foi teu dia? Então, assim, eu acho que é muito bom ter essas pessoas que realmente querem o nosso bem por perto, pessoas, fazem toda a diferença. É uma rede de apoio, né? Com é certeza. Porque o time da Integral é isso. Principalmente nesse esporte sente. Que é, a questão... as emoções, os hormônios, tudo, a gente tem dia que você... tem hora que você tá bem, tem hora que você não tá. Exato. Então, quando você não tá tão legal, você tem alguém que te empurra, que te com motiva certeza. E te lembra de quem você é, com você certeza. Já volta pro, é pro estado, não. É verdade. É isso. E aquela coisa, né? Tua mente, ou ela é tua aliada ou ela é tua inimiga. Então, o tempo todo você tem que estar ali. Não, não, não. Escolhe. Escolhe o que você quer pensar, o que você quer focar. Eu acho que nesse momento é isso. Quando começa, você fala, não, pode parar. Não, não aceito. Então, é nessa fase a gente tem que se policiar mais. E como você falou, se blindar e ter ao lado da gente pessoas que realmente estão ali em prol de fazer acontecer, né? Esse sonho. Isso. E aguardar aí que... estamos todos ansiosos pra gritar na sexta. E olha a Gi, olha a Gi. Sua companheira. A Gi, ó, já tá preparada também pro treino. Tô. Vai treinar. A Gi foi sua companheira de treino nessa foi, jornada, amiga. Aí, né, Gi? Não só de treino, de tudo, sabe? Assim, aquela... é minha parceirona, tipo assim, de tudo. É aquela minha já amiga... Já tá maior que você, né? Que, sim. A gente mas vai... é difícil. Que a gente vai conversando juntas no carro. Às vezes vai brigando, às vezes vai dando risada. Às vezes puxa tipo, orelha. Puxa orelha. Dá às um vezes, beijinho. Né? Então, assim, a Gê, ela é minha amigona, assim mesmo, sabe? Aquela que eu... só de olhar pra ela, eu já sei o que ela... o que ela tá pensando, o que ela tá sentindo. Então, assim, é muito bom ter essa conexão ali. Três vezes por semana a gente vai juntas, mas, né, todo dia a gente tá ali. É, e faz a diferença. Família é tudo nesse momento, né? Então, é incrível. Ela é super disciplinada. Não, é assim, eu falo, meu, se eu tivesse com a idade dela, tem 14, sabe que ela vai fazer 15 dia primeiro agora. Essa semana. Ah, é verdade, olha só. Três diazinhos. Uhum. Vai estar comemorando aniversário aqui. Vai estar comemorando aniversário mames. Aqui. E ela é super focada, ela é disciplinada, ela gosta de treinar. Se ficar um dia sem treinar, ai mãe, não acredito que eu não vou ir na tal academia. Então assim, eu fico tipo, meu Deus, já tá assim. Então assim, é muito gostoso, né? Ver que a gente é um espelho, sim, né? A gente vai estar lá torcendo, hein, Gi? Uhum. Coração na boca. Né, amor? Vou terminar de mostrar aqui pra vocês, então. Aqui é o quarto, ó. Não, não repare que a câmera não deu uma leve ajeitada.
Tem plaquinha aqui também. Ah, não. Essas plaquinhas sequinhas. Você viu só? Que tá chique. Muito chique, né, Fran? Muito plaquinha chique. Com nome. Já tá tudo ajeitadinho aqui, já coloquei tudo em ordem. Eu sou assim, amiga. Pode chegar 3 horas da manhã, eu ponho tudo em ordem. Eu vejo. Virginiana, não sei se você sabe, mas. Quer deixar tudo organizado. Virginiana, tipo, né? Cheguei, a Giovana foi deitar, dormir e foi, né? E eu falei, não, eu vou arrumar tudo. Arrumei tudo. Aí tá tudo arrumadinho. É, pra depois ir dormir. É, bom que daí consegue manter a rotina 100%, né? É, ficar tá em casa assim, né? É muito melhor que ficar em Nossa, hotel, né? Muito. Você se, é como se você não tivesse saído dessa rotina, né? É, lá de Curitiba, assim, você tem a quando casa. A gente tem os filhos, queira ou não queira, você ficar todo mundo no mesmo quadradinho. Do quarto de hotel, não, é difícil. Né? Então, quando você tem uma casa, cada um faz uma coisa, cada um vai pra um lugar. Tipo, às vezes tá emburrado, vai lá pro quarto. Tá, não sei o quê, vai lá pro sinal. Vai lá pra varanda, vai ver o lago. Isso. Então, é gostoso, assim, né? Então, ficou ótimo essa, o Airbnb aqui que a Integral pegou, ficou fantástico, assim. Tanto em localização, fica acho que 5 minutinhos da academia, ou, né, os mercados tudo bem pertinho. Então, assim, ficou uma mão na roda pra gente, né? Ficou muito bom. Nada melhor que fechar esse vídeo nessa varanda, olhando pro lago, ao lado aí da nossa Miss, que estamos ansiosíssimos pra te ver novamente. A gente mostrou nesse vídeo todas as adaptações, as acomodações, os atletas, o suporte da Integral, pra galera ver e acompanhar de perto como que tá sendo essa nossa viagem em Orlando. E espero que a galera aí tenha gostado. E consigam acompanhar de pertinho, sim, né? Porque eu acho que, assim, o mais gostoso é você tá aí, mas você tá aqui com a gente, né? Porque, assim, a gente tá conseguindo mostrar tudo isso pra vocês. É um momento incrível. Eu acho que nunca a gente tinha conseguido fazer isso, de tá trazendo vocês pro canal tão perto da gente, acompanhando cada detalhe aí da nossa preparação, né? Então, assim, espero que vocês tenham realmente gostado. A gente tá postando vídeo todo dia, Fran. Ui, pra galera se sentir realmente... parte, tô, né? Aqui no Brasil, mas tô vendo tudo que tá acontecendo com o pessoal. E acompanha, gente. Tem vídeo todo dia. Se inscreve no canal, manda pros amigos. Estejam aqui com a gente, que, ó, contagem regressiva. Sexta-feira, essa maravilhosa vai estar lá no palco. E torçam, a gente vai mostrar por mim, tudo, mandem pra vocês. Boas energias. A gente tá aqui representando da melhor maneira possível o Brasil. Essa categoria que eu tanto amo, categoria Wellness, e é isso. Um beijo. Beijo, gente. Bora, que a Fran vai treinar agora.